Bom dia, turminha, tudo bem? Vamos iniciar nossas aulas de terça-feira? Hoje, matemática e história. Vamos começar com matemática. Hoje, vamos falar sobre medidas. Pega sua apostila lá na página 28. Vamos lá. Qual é o tamanho? O que nós vamos fazer aqui? Vocês vão lá no material de apoio e vão destacar essa página aqui, onde nós temos. O que que nós temos aqui? Uma fita métrica. Então, vocês vão montar esse metro aqui para ti. Então, vocês vão unir parte com parte, partindo do zero, indo até o fim, que é o 100, ok? Então, vocês dão uma pausa aqui no vídeo, pega, destaca todas as partes e vai montando o seu metro do zero até o 100, ok? Você já sabe que essa fita de papel tem 100 centímetros e que essa medida é igual a um metro, não é? Observe quantos tipos de traços há no metro de papel que você montou. Olha aí, nós temos traços maiores, onde estão os números 0, 1, 2, 3, e temos tracinhos menores, que vão de 5 em 5. Agora, na seção de Gain, olha o que nós vamos fazer. Você sabe o que representa cada tracinho desses? Converse com seus colegas e depois ligue cada tipo de traço à frase correta. Então, nós temos o traço maior, o traço médio e o traço menor, ok? Então, vamos lá na nossa reta, na nossa fita aí, no nosso metro. Traço maior, o que que vocês acham que é o traço maior? Os traços que dividem cada centímetro em duas partes iguais, os traços que dividem o metro em 1.000 partes iguais, ou os traços que dividem o metro em 100 partes iguais, hein? Ah, é o que divide em 100 partes iguais, ok? São os tracinhos menores lá, que se você contar desde lá do zero esse tracinho até no fim, ele vai dar 100 partes iguais. O traço médio, já que é o traço médio? Os traços que dividem cada centímetro em duas partes iguais. Do zero até o 1, se você olhar na sua fita aí, não tem um tracinho bem no meio deles? Então, esse é o traço médio que divide em duas partes iguais. E, por fim, temos o traço menor. Os traços que dividem o metro em 1.000 partes iguais, ok? Quantos milímetros há do 1 ao 2 e do 2 ao 3? Só a gente contar aí, do 0 a 1, quantos tracinhos nós vamos ter? 10 milímetros, só se você contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E do 0 ao 10, agora até chegar lá no 10, se a gente for contando. Ou do 10 ao 20, se a gente for contar até chegar, vão dar 100 milímetros. Quantos milímetros há do 0 ao 100? 1.000 milímetros. Quantos metros correspondem a 1.000 milímetros? 1.000 milímetros é a nossa fita completa. Então, ela vai corresponder a 1 metro. Quantos metros equivale a 5.000 milímetros? Se 1.000 equivale a 1 metro, 5.000 quanto, galerinha? 5 metros, ok? Página 29, exercício 1. Observe um metro de papel e responda as questões a seguir. Então, a gente tem um metro aqui que vai do 0 até o 15. Para formar um metro, podemos usar várias partes com 20 centímetros cada uma. Quantas dessas partes seriam usadas, hein? Ó, para formar um metro, nós podemos usar várias partes com 20 centímetros, cada uma. Então, quantas dessas partes seriam usadas? Vamos pensar com a tia? Se eu posso ir de 20 em 20, quanto que eu vou precisar para dar 100? Que corresponde a 100 centímetros, que corresponde a 1 metro. Então, se eu somar 20 mais 20, mais 20, mais 20, mais 20, se eu somar 25 vezes, eu vou ter 100 centímetros. Então, eu vou precisar de 5 partes com 100, com 20 centímetros. B, usando essas partes de 20 centímetros, quantos centímetros há em 1 metro? Então, a gente vai fazer a continha que nós fizemos, que a tia falou agora, ó. 20 mais 20 mais 20 mais 20 mais 20 vai ser igual a 100 centímetros. Ou podemos fazer uma multiplicação. Eu pego quantas vezes eu preciso repetir o 20? 5 vezes. Vezes 20, igual a 100 centímetros. 2. Juliana tem 1 metro de papel parecido com o seu.
Ela está medindo o comprimento e a largura de um caderno. Observe como ela posicionou o metro para fazer essas medições. Então, vamos lá. Considere o comprimento como a maior medida. Então, letra A, ela colocou lá a fitinha dela no caderno. Olha lá quanto que está marcando. Juliana diz que o comprimento do caderno mede 14 centímetros e 5 milímetros. Tá vendo que ela sobrou alguns pedacinhos ainda, algumas com uns tracinhos? Então, deu 14 e 5 milímetros. Você acha que a medida está certa ou está errada? Está certa a medida, né? Ela mediu direitinho 14 mais 5 tracinhos, que são os milímetros, ok? Página 30, letra B. Para medir a largura do caderno, Juliana colocou o zero do metro de papel bem no canto. Qual é a medida da largura do caderno dela? Ó, do zero ela foi até quando, hein, turminha? Ó, ela quase chegou no 9, mas ela não chegou, não foi? Então, ela vai ter aqui 8 centímetros. E quantos tracinhos nós vamos contar aí? 7 tracinhos. Então, são 8 centímetros e 7 milímetros. 3. Cauê disse que a porta da sala tem 2 metros e 10 centímetros de altura. Como você acha que ele fez para medir a altura dele usando um metro como o seu? Vamos imaginar que a gente está lá na nossa sala de aula. Como que vocês acham que vocês conseguiriam medir a altura da nossa porta lá da sala com esse metro que você tem na mão? Eu quero saber de vocês como que a gente poderia fazer, porque ele não vai dar toda a altura. Como que a gente poderia fazer? Quero que vocês escrevam aqui para mim qual a ideia de vocês e depois me mande, combinado? Agora, aqui na página 30, vocês vão fazer uma atividade em casa aí com a mamãe, com o papai, com o irmão. Vocês vão primeiro criar esse aviãozinho com uma folha de papel, tá? Não precisa ser adesiva, nada disso. Pode ser uma folha simplesmente de sulfite, tá? E vocês vão fazer um avião bem bonito, pinta ele bem colorido. Então, você vai ter que fazer um avião para você, um avião para o papai, um para a mamãe, um para o irmão, quem for brincar com você, combinado? Se forem 4 pessoas, você vai fazer 4. Se forem 3, você vai fazer 3, tá? Aí, aqui na página 31, o que que vocês vão fazer? Depois de confeccionar o avião, colhem um pedaço grande de fita adesiva no chão para marcar a posição onde todos os jogadores devem ficar para lançar os aviões. Então, você vai passar uma fita no chão, como se fosse uma corrida. Vocês vão ter que sair do mesmo lugar. Então, os aviões vão ficar no mesmo lugar, retinho, em cima dessa fita no chão. Cada um, na sua vez, se coloca atrás da linha e lança 3 vezes o avião, tá? Então, vocês vão lançar uma, vão lançar 2 e vão lançar 3. Antes disso, faça uma estimativa. Após cada lançamento, os colegas e o professor devem medir com 1 metro a distância percorrida pelo avião. Então, você vai jogar 3 vezes. Cada vez que você jogar, você vai pegar a sua fita e vai medir quanto de distância que foi o seu aviãozinho, quanto que foi tipo, do papai, quanto que foi do seu irmão, tá bom? Aí, você vai registrar aqui, nessa tabela, qual que você acha que foi, por exemplo, joguei a primeira vez, eu acho que deu 30 centímetros, eu vou lá, vou pôr 30 centímetros na estimativa. Aí, eu vou pegar a minha fita e vou ver realmente qual foi a distância e vou marcar aqui. Isso você vai fazer com mais 2 pessoas aí da sua casa, tá? Lápis na mão. Observe as distâncias que o seu avião percorreu nos lançamentos. Então, aí você vai ver se o seu avião percorreu mais ou menos de 1 metro e qual foi a maior distância que ele foi. 2. Escreva neste quadro as 3 maiores distâncias percorridas pelos aviões da sua turma em ordem crescente e o nome de quem participou com você. Então, você vai pôr seu nome aí e mais 2 pessoas que brincaram com você. E vai anotar a distância de cada um, mas na ordem o quê? Crescente, está crescendo, ok? Então, vai do menor para o maior, porque está crescendo, ok? Na página 32, olha o que vocês vão fazer. Faça estimativas das medidas a seguir e marque com um X nas colunas. Então, vamos lá. Medições, ó, largura da sala de aula. Vocês acham que ela é menor que 1 metro, ela é meio metro exato, ela é 1 metro ou ela é maior que 1 metro?
tá? Não tem jeito da gente medir lá na sala, né? Porque nós não estamos na sala de aula, ok? Então, vocês vão pôr estimativas aqui para ti. O que, que vocês acham que pode ser? Se pode ser maior, se pode ser menor, se pode ser meio metro certinho, se é um metro, ok? Então, você vai ver isso para tudo, para comprimento da porta da sala, altura da mesa, largura da porta e comprimento do quadro da lousa. Vocês lembram da nossa lousa lá, não lembra? Então, você pensa mais ou menos, será que é mais de um metro? Aí você vai pôr um X aí pra ti, combinado? Com a ajuda dos colegas e do professor, meça os itens com a fita métrica, que vocês vão fazer por estimativa aí, imaginando lá na nossa sala o que vocês acham que poderia ser, tá bom? Para medir a distância da linha de lançamento do avião até o ponto em que ele caiu, usamos o metro, o centímetro e até o milímetro. Para medir comprimentos maiores, como a distância entre duas cidades, usamos o quilômetro. Então, quando a gente for medir coisas menores, não muito grandes, a gente pode usar tanto o metro, como o centímetro e como o milímetro. Agora, se eu for medir uma distância maior, como por exemplo, de São Joaquim até Ribeirão, nós usamos o quilômetro. Página 33, exercício 5. Você já sabe que 1 quilômetro é igual a 1.000 metros, que a gente já viu sobre isso. Quantos metros há em 5 quilômetros? Facinho, né, turma? Se 1 quilômetro vale 1.000 metros, 5 quilômetros vai valer quanto? 5.000 metros, não é? Exercício 6. Antônio está indo para a escola. Siga as orientações das placas e trace na malha quadriculada o caminho a ser percorrido por ele sobre as linhas. Então, vamos lá? Ele deu todas as dicas, ó. Tá lá o início, onde tá o Antônio, nós vamos levá-lo até a escola. Primeiro, ele quer que a gente caminhe 500 metros. Ele falou que cada quadradinho tem 100. Então, se eu tenho que andar 500, eu vou ter que andar quantos quadradinhos? 5 quadradinhos, para dar 500 metros. No 2, ele falou pra gente virar à direita. Então, agora a gente vai ter que virar para a direita. E caminhe 600 metros. Se cada um tem 100, se eu vou andar 600, eu tenho que andar 6 quadradinhos. Ok, até aí? No 4, ele quer que a gente vire à esquerda. E caminhe 100. Se caminha 100, só vou andar 1. Chegamos na escola. Letra A. No total, Antônio caminhou quantos metros, turminha? É só a gente somar. 500 com mais 600 com mais 100. Então, eu vou ter um total de... Ele caminhou 1.200 metros. Ele caminhou mais de 1 quilômetro ou menos, hein? Mais, não é? Porque a gente não falou que 1 metro é igual a 1.000 quilômetros? Então, mais de 1 quilômetro, pois 1 quilômetro é igual a 1.000 metros. Trace na malha outro caminho para Antônio ir do início até a escola. Agora com vocês. Vocês vão sair lá do início de novo e vão levar ele até a escola fazendo um outro caminho, tá? Pode subir, virar para a esquerda, virar para a direita, do jeito que você achar melhor. Combinado? Escreva o passo a passo do caminho que você criou. Do jeito que ele escreveu ali, tipo, primeiro, caminhe 500 metros. Segundo, vira à direita. Vocês vão escrever aqui para a tia também. Então, por exemplo, você vai pular. Um, caminhe 300 metros. Depois, aí você vai pôr. Dois, vire à direita. Três, caminhe 500 metros. Tá bom? Então, você vai escrever tudo aqui para a tia. E quantos quilômetros ele percorreu agora? Você vai colocar o total. Como a gente somou o tanto que ele andou, você vai somar o que você criou. Combinado? É a tarefinha de vocês de hoje. Vocês vão tirar uma foto e mandar para a tia quando estiver pronto. Página 34. Você já ouviu falar em um esporte chamado alpinismo? No alpinismo, o atleta escala as montanhas a pé. O alpinista brasileiro Valdemar Niklevics já escalou o Everest e muitas outras montanhas. Observe o quadro a seguir, algumas montanhas procuradas pelos alpinistas. Ó. Então, tem várias montanhas famosas aqui, tem até a imagem delas. Ó. K2, que possui 8.611 metros, que fica no Paquistão. Aconcagua, que tem 6.961 metros, fica na Argentina. Alpamayo, 5.947 metros, fica no Peru. O Everest, 8.848 metros, que fica no Nepal. E o McKinley,
que tem 6.194 metros e fica no Alasca. Então, essas são as montanhas mais famosas que os alpinistas procuram para poder estar escalando. Letra A. Qual é a montanha mais alta entre essas cinco? Olha lá no nosso quadrinho, na página 34. Qual é? Isso, muito bem. Everest. Escreva o número de sua altitude com palavras. Então, vamos escrever o número? 8.848. Em qual país fica a montanha mais baixa entre essas, hein? No Peru. Escreva o número de sua altitude com palavras. Vamos lá. 5.947. Organize na tabela abaixo o nome das montanhas em ordem decrescente das altitudes em quilômetros e metros. Então, vamos lá, a gente vai escrever aqui que é decrescente. Ela está indo do maior para o menor, porque ela está decrescendo, ela está diminuindo. Então, vamos lá. Primeiro, teremos o Everest. Nós temos 8 quilômetros e 848 metros. Segundo, a K2. Vamos ter 8 quilômetros e 611 metros. Aconcágua, 6 quilômetros e 961 metros. Mikili, 6 quilômetros e 194 metros. E, por último, Alpamayo, 5 quilômetros e 947 metros. E ficamos por aqui, turminha. Não deixem de fazer as atividades que a tia falou, tira a foto e me manda, combinado? Qualquer dúvida, só chamar. E nos vemos na próxima aula. Super beijo, turminha. Fiquem com Deus.